fala pessoal do canal pessoal do, do canal aí beleza pessoal e pessoal do da equipe palio G1 aí pessoal da equipe do da equipe palio G1 aí beleza pessoal É, eu tá mostrando esse vídeo aqui pessoal tô dando uma uma geral aqui no no palinho aí eu essa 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 luz aqui do porta-mala que já, já tem um tempo que eu fiz uma coisa muito útil aí. Que às vezes você... Tá à noite aí, você precisa pegar alguma coisa no porta-mala, não tem luz. Ou, ou, ou alguns... Alguns palhos... dizer, a maioria basicão não tem luz, né? Aí é muito simples de estar tá fazendo. É. é tinha aqui do outro lado também, só que eu tirei Só não precisa Só não pode esquecer o porta-malas aí, Senão descarrega a bateria Mas é basicamente A luz E o interruptor aqui, ó Olha lá Quando eu aperto aqui Apaga a luz lá, pessoal Esse interruptor aqui Encontrei em autopeça Acho que foi 5 reais, mais ou menos, bem baratinho Aí você vai estar tá colocando aqui vai estar tá passando a fiação por dentro aqui, né? Por dentro aqui, de onde atrás aqui, de onde que vai o o a lanterna. Aí vai estar tá colocando ali. E o meu positivo eu puxei daqui, ó. Puxei daqui, tá da onde, onde tá do, do meu subwoofer aqui que vem aqui do que vem aqui para meu pro módulo. Eu puxei aqui, mas com certeza deve ter aqui nessas fiação que eu só não sei dizer qual que é essa fiação do do da lanterna deve ter aí o negativo eu puxei aqui mesmo desse desse parafuso aqui da, da fechadura do do porta-mala e é basicamente isso pessoal quebra um galhão eu tinha outro igualzinho daquele ali ali só que eu tirei na verdade o tá até ali na, se eu quiser ligar mais para frente outro outra luzinha Aí você também vai precisar colocar um aqui, ó. Eu coloquei uma <laughs> um parafuso de roda, pessoal. Para quando fechar, não batia ali, não batia aqui, ó. Não, fech... não apagava. Eu coloquei. Aqui tinha uma borrachinha, né? Eu furei a borrachinha e coloquei o um parafuso de roda do... do palio mesmo. Aí quando fecha aqui, quando trava aqui, apaga lá. Só abre quando. Só sente quando eu abro o porta-mala. Beleza, pessoal? Deixa o like aí. Pessoal do equipe do Palha, se que quiser se inscrever no meu canal JJ Garage. Sempre tô postando coisa de palha aí. Tá colocando o farol de milha mais pra frente e vou estar tá gravando, beleza pessoal? Esse aqui é meu palinho, tá bem sujinho, bem sujinho. Vou dar um geral nele agora aí. Beleza? Palha Young 2001. Estamos aí, beleza pessoal? Até o próximo próximo vídeo aí. Falou Ivan, é nós. Ó pessoal, agora que ficou mais a noitinha Vou tá mostrando como é que, que ilumina bem, ó O flash tá desligado, tá? Ó Aí ó Estranqueiradinha aí A luz lá, ó Isso aqui só tá de um lado só tá de um lado. O outro lado fica bem mais forte. Beleza, pessoal? Mostrar aqui a última vez. Ó. Beleza? É nóis.